Prezado eleitor real, querida eleitora real, após a realização dos turnos do pleito eleitoral, temos a definição de todos os cargos que foram colocados à disposição do eleitor brasileiro para que assim promovesse as suas escolhas, até porque sempre repito e reitero que votar é escolher. E após este período, que faz parte, evidentemente, do processo democrático, temos um novo desenho da política nacional, quer seja no cenário estadual, como também nacional. E desta forma, precisamos entender estas movimentações para tentar desenhar os futuros mandatos, especialmente no que se refere à presidência da República, que foi disputada de maneira muito acirrada quando Luiz Inácio se sagrou vencedor no pleito em segundo turno, com uma margem reduzidíssima de votos sobre Jair Messias. Percentualmente, teve-se menos de 2% a favor de Luiz Inácio, mais precisamente 1,8% que lhe deram e lhe consagraram nas 475.072 urnas dispostas em todo o território nacional. Evidentemente, que aqueles que não tiveram também mesmo êxito se encontram decepcionados, se encontram frustrados, se encontram entristecidos. Mas o momento é de entender que o pleito eleitoral se encerrou na data de 30 de outubro. A partir de agora, devemos voltar as nossas atenções para os programas de governo que serão apresentados, tanto a nível estadual quanto a nível federal, que interferem na nossa rotina. Mesmo que você se mostre alheio a esta movimentação, mesmo que você esteja também, da mesma forma, decepcionado com o ambiente político nacional, esteja certo que a sua rotina nos próximos 4 anos vai sofrer a interferência dos eleitos neste pleito eleitoral. E mais, me parece também que não cabe promovermos simbolicamente o terceiro turno, estendendo, sobretudo, o confronto, quer seja por parte dos candidatos vencedores e vencidos, como também por seu intermédio, caro eleitor e querida eleitora. O pleito se encerrou. Os resultados foram apurados sem que houvesse qualquer denúncia grave acerca da confiabilidade do sistema do Tribunal Superior Eleitoral. Ou seja, os palanques estão desmontados. O momento é de acompanharmos atentamente, sobretudo, a formação das equipes que irão trabalhar juntamente com os eleitos nos próximos 4 anos. Portanto, o dito terceiro turno, de maneira simbólica, que tem por finalidade acirrar ainda mais os ânimos com acusações desnecessárias, não cabe, sobretudo no processo democrático, que, por tradução, é a liberdade de expressão e deve admitir o convívio das opiniões contrárias e divergentes. E desta forma, nesta edição especialíssima, temos a presença de um notório conhecedor de bastidores e corredores da política, quaisquer que sejam os seus locais,
ou seja, municipal, estadual e federal, que vai lhe oferecer uma leitura diferenciada do resultado e, sobretudo, das perspectivas e expectativas para os próximos 4 anos. Vale assistir atentamente, até porque este convidado, que sempre que comparece nos proporciona picos de audiência, está com as suas garras afiadíssimas. E dessa forma tenho certeza que você já sabe de quem se trata. Portanto, não perca esta edição absolutamente oportuna neste dia seguinte ao término do pleito eleitoral, que conta, evidentemente, com o indispensável apoio financeiro dos nossos patrocinadores, assim como com os trabalhos técnicos de Lídia Dias, nossa sempre eficiente assessora, como também com a presteza de Guilherme Caldeira, Charles Torres, também incluo dessa forma Rafael Teixeira, que se mostra o melhor operador técnico da emissora que se tem notícia nos últimos tempos. Não só pela sua eficiência, pela sua competência, mas sobretudo pela sua educação. Trata-se de um lorde aqui na emissora e tenho respeito e admiração unânime dos seus colegas e eu precisava lhe elogiar, caro Rafael, neste momento. Evidentemente, na produção desta edição de número 766 do programa Cidade Real, diretamente do estúdio Rafael Jacu, neste dia 31 de outubro de 2022. Axia Saúde, especializada em planos de saúde. Conheça nossas novas lojas em Friburgo e em Teresópolis ou peça um orçamento onde você estiver. Temos as melhores ofertas em planos de saúde da Unimed Serrana RJ, totalmente personalizadas para você, sua família ou empresa. Faça como nossos 18 mil clientes. Seja Axia, você também. Axia Saúde, em Nova Friburgo e Teresópolis. Você já conhece a Pedrinco? Somos uma empresa na área de construção civil com mais de 64 anos repletos de inovação e modernidade. Durante nossa trajetória, contamos com profissionais qualificados, equipamentos modernos, prontidão nas entregas e qualidade nos nossos processos para manter o alto padrão dos nossos produtos. Isso nos ajudou a construir um caminho sólido até aqui. E agora, além da unidade em Nova Friburgo, também contamos com a unidade em Bom Jardim. Mais um projeto que conta com a sua confiança. Oferecemos as melhores soluções para o seu projeto, não importa o tamanho. Estamos aqui para te atender melhor. Essa é a Pedrinco, uma empresa familiar que está empenhada em construir a sua história junto de você. Escolha o melhor. Escolha a Pedrinco. A União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados, bem planejado, com maquinários de última geração e uma equipe altamente qualificada. Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia em segurança para sua empresa, casa e veículo. Programa Cidade Real, credibilidade, imparcialidade, informalidade, um toque de bom humor
e de informação do seu interesse. Nesta edição especial, tratando sobretudo, obviamente, do resultado das eleições que foram concluídos com o segundo turno, mas sobretudo também tentando desenhar um cenário acerca do mandato que será exercido pelos eleitos nos próximos 4 anos, o que, neste momento, me parece que, salvo melhor juízo, é o que nos interessa. As eleições foram concluídas, o resultado programado e promulgado pelo sistema e, desta forma, democraticamente, devemos entender que este resultado consagra a vontade da maioria, se bem que com margem muito reduzida. Mas a democracia, que evidentemente contempla o interesse, a decisão e a escolha da maioria, mesmo que de maneira diminuta. Portanto, precisamos estar tranquilos, serenos, equilibrados e não acompanharmos algumas tentativas isoladas de promovermos o terceiro turno. E desta forma, queremos anunciar com prazer e satisfação pessoal a presença do ilustre professor, nobre amigo, fraterno companheiro Jorge Luiz Ribeiro de Carvalho, também conhecido como a raposa felpuda da política friburguense, a direção da emissora e a produção do programa Cidade Real sentem-se honradas com a sua presença. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. É uma honra para mim estar aqui presente no Cidade Real, de número 766. Olha só. Exatamente. Então, conversar com a população de Friburgo através do seu programa. Ótimo, professor. Antes da sua manifestação, queríamos promover a seguinte leitura de um boletim do TSE, que concluiu a totalização de todos os votos do segundo turno das eleições gerais 2022 aos 18 minutos desta segunda-feira, 31 de outubro. Do total de 156.454.011 eleitores aptos a votar, 79% compareceram às urnas. Os votos válidos, portanto, totalizaram aproximadamente 118 milhões de votos. A abstenção alcançou o percentual de aproximadamente 21%. Os votos nulos também alcançaram a marca de 3%. E os votos em branco, o percentual de 1,5% aproximadamente. Também o TSE anunciou que Luiz Inácio obteve 50,9% dos votos válidos, ou seja, 60.345.999 votos. E Jair Messias recebeu 58.206.354 votos, ou seja, 49,1% dos votos válidos. E isso nos permite informar que a diferença de votos, a diferença absoluta, foi de 2.139.645 votos. Isto posto, professor, queremos ouvi-lo. Como você já falou no editorial, não há o que contestar. O vencedor era Luiz Inácio Lula da Silva, ponto, ganhou. Está aí, você deu os números, não tem choro nem vela. Eu sou daquele tempo, Zuri, da seguinte colocação. Eu venho do bipartidarismo. Eu sou do tempo de MDB e Arena. E a regra é clara, né?
Quem ganhou, governa. E quem perdeu, vai para a oposição. Não tem ideia. Daqui a 4 anos, tem outra eleição. Que se preparem melhor os que estão reclamando, isso, aquilo, que prestem atenção quando comecem a governar. Quando começa a governar, presta atenção no que vai fazer, porque aquilo tem consequências, né? E o povo é o detentor do direito. O povo tem o direito de fazer a sua escolha de acordo com seus interesses. O que colocaram na balança? Eu tive essa experiência no meio da semana, conversando com populares. Moramos numa área popular, né, Zuri? Exatamente. E conversando com populares que me colocavam da seguinte maneira: eu vou votar analisando os dois governos, o governo que aí está e o que aí esteve, o que foi melhor para mim. Foi essa análise que fizeram. Então não tem que parar nada. Hoje, por exemplo, aqui nós recebemos uma matéria que estão tentando fazer uma paralisação ali próximo a Duas Pedras, para os caminhões não passarem, lá embaixo no véu das noivas, nas furnas, para os caminhões não passarem. Tem nada disso, não tem que reclamar. Aqui, ó, Luiz Inácio ganhou, vai assumir e vai governar. E cabe a todos nós avaliarmos a gestão dele, do próximo presidente. E o que aí está, terminando o seu mandato, legitimamente conquistado nas mesmas urnas, que faça a transição conforme reza a Constituição da República. A plenitude democrática, o Estado democrático de direito e a base fundamental da democracia, que nada mais é do que a convivência pacífica entre contrários, deve prevalecer. Tem que prevalecer. Não cabe mais nesse país qualquer tipo de golpe. Não cabe, não tem jeito. A democracia está consolidada. As urnas, como dizem aí, a voz rouca das urnas foi ouvida, está definido e ponto final. Minha opinião e a pública. Boa, professor. E diante desse seu relato bastante preciso, Luiz Inácio, professor, ele, desde a redemocratização, ele participou por 6 ocasiões do segundo turno das eleições. E nas outras 3 ocasiões ele esteve diretamente envolvido com aquele candidato que também chegou ao segundo turno, como recentemente em 2018. Isso torna a maior liderança política pós-redemocratização? Eu faço a análise até mais ampla. Pelos resultados que aí estão, você pode gostar ou não do que eu vou falar, mas aqui eu não estou para agradar, estou para analisar. E o desagrado ou o agrado é parte também do sistema democrático. Eu entendo que, tirando Getúlio Vargas, que não dá para entrar na comparação, até porque teve um período ditatorial, de 37 a 45. Né? Getúlio governou de forma ditatorial. Mas, tirando Getúlio Vargas, aí, que teve muito tempo no poder e foi uma grande liderança e tem influência até hoje no mundo político brasileiro, eu entendo que o Luiz Inácio é o mais representativo desse sistema de toda a questão eleitoral no Brasil de todos os tempos. Os números estão aí, contra eles não há argumento. Ou seja, mesmo que tenhamos um país absolutamente dividido, professor, porque se considerarmos o percentual de votos válidos concedidos a Luiz Inácio, 50,9, e a Jair Messias, 49,1, ou seja, 1,8% percentual. Ainda assim, o futuro presidente, agora eleito, porém não empossado, me parece que terá como principal desafio pacificar esse país, professor. Esse desafio é grande. A pacificação é importante.
Mas antes de chegar a esse tema da pacificação, nós temos que entender a análise que você faz do Lula, do Luiz Inácio e do partido dele. Eles também são responsáveis pela eleição de Jair Messias Bolsonaro em 18. Então, não só a participação interna de divulgação de programa e projeção de lideranças, como também a eleição do Bolsonaro, que era um deputado obscuro dentro do Congresso Nacional. Obscuro. Obscuro. Deputado de fundo de plenário. Nada chegado à democracia. E, de repente, ele cresce, ele aparece e ele vira presidente. Por conta de quê? Do trabalho dele? Da projeção dele? Das ideias dele? Não. Bolsonaro só foi presidente, só é o presidente do Brasil até 31 de dezembro do presente ano, por conta dos desmandos e da corrupção que o PT e os partidos que estavam junto com eles promoveram ao longo de 13 anos, que culminou com a cassação e o afastamento da presidente Dilma Rousseff, que, volto a falar e vou dizer sempre, nesse rol todo de bandalheira, ela foi a menos culpada. Ela foi a menos culpada. Agora, tivesse o PT e seus aliados, o MDB e o PMDB na época, né? Mudou até de nome para ver se melhorava. Do MDB e do PMDB eu posso falar. Pode, exatamente. Tem propriedade para falar. Tem propriedade para falar. E tem o seu papel importante na redemocratização do país, mas participou dessas bandalheiras todas, todas elas. A partir do momento que se aliou, começou a fazer parte das bandalheiras. Então, foram esses erros, esses desmandos, que criaram a figura. Não é? Aí é aquele negócio da música do Chico Buarque, né? Você que inventou a tristeza, agora tem a fineza de desinventar. Exatamente, professor. Não é? Então, que o PT agora no governo tem a fineza de desinventar toda essa corrupção que eles carregam ao longo do tempo. O que vai ser difícil, porque ontem, ao lado do presidente eleito, estava o deputado, parece que por Pernambuco. Ceará. Pelo Ceará? José Guimarães. José Guimarães, conhecido como Zé Cueca. Verdade. Porque Zé Cueca é aquele que pegaram com a quantidade de dinheiro na cueca. Exatamente. Ele estava coladinho ao lado do presidente. Então, nós temos que saber quem mudou ali. Quem mudou. Se o Zé Cueca mudou ou se o presidente mudou. Parece que não, porque o Cueca estava ali do lado. Quer dizer, você está rindo. Mas não é. Aqui. Não consigo me conter, professor. Mas não foi a imagem que passou? Exatamente. Não é? A nível, a rede nacional, em rede nacional. Poderia estar ali a Simone Tebet. Exatamente. Que foi uma figura importante nesse segundo turno. Aloysio Mercadante, coordenador da campanha. Exatamente. Mas não, estava o Zé Cueca. Então, o sinal está dado. Tomara que eu esteja enganado. Agora, professor, por sua citação dessa comemoração que aconteceu na Avenida Paulista, que estava tomada em toda a sua extensão por eleitores, apoiadores e simpatizantes de Luiz Inácio, neste mesmo trio elétrico se observava figuras que já, inclusive, tiveram muitas dificuldades, sobretudo com o poder judiciário. Vem ele, ó. A saber, professor. Ei, que beleza. A saber, Gleisi Hoffmann, Benedita da Silva, André Janones. Também me recordo de ver naquela mesma ocasião esse deputado José Guimarães, que estava ao lado de Luiz Inácio, e outros, professor, que estão costeando o alambrado. Figuras que, na última gestão petista,
foram inclusive detidos, recolhidos ao cárcere. Depois, evidentemente, foram liberados mediante medidas que relaxaram as suas prisões através de uso de tornozeleira eletrônica. Mas tesoureiros, ministros foram devidamente conduzidos ao cárcere pela Polícia Federal e deputados, inclusive, perderam mandatos e o próprio Luiz Inácio cumpriu uma estadia de 580 dias numa sala especial da Polícia Federal no estado do Paraná. Esta turma no entorno de Luiz Inácio lhe preocupa, agregando-se também, obviamente, a incorporação de Fernando Haddad, que vai ser apadrinhado no governo petista, e outras figuras que sempre acompanham o presidente eleito, como também o possante José Dirceu, o próprio tesoureiro do PT, que recentemente fez delações premiadas. Enfim, esse grupo me parece que não mostra renovação na sua composição. É, a demonstração do deputado da cueca lá deixa claro que o grupo está presente. Agora, a esperança que eu tenho, a esperança é a última que morre, é que eles tenham aprendido e que tenham mudado a sua forma de se comportarem. Porque não é fácil depois de tanto escândalo, tanta prisão, tanto dinheiro devolvido, o povo lhe colocar de novo no poder. Eles precisam ter isso em mente. Essa oportunidade, ela é única. É como se o povo tivesse dito, na sua maioria, lógico que não foi todo, mas a eleição é por maioria, como diz você, nem que seja por um voto só, mas eles foram absolvidos. Absolvidos? Absolvidos pelo povo. Entendo dessa maneira. Se a justiça os condenou um dia, a democracia, através do voto, os absolveu. Agora, cabe a eles não serem reincidentes, porque o que eu vejo, Zuri, é o seguinte: você tem a oportunidade de se recuperar. Agora, não pode, dentro dessa oportunidade, dar um tapa na cara daquele, né, que lhe deu esse caminho de regeneração. Essa nova oportunidade. Eu penso dessa maneira. Não quero fazer pré-julgamento. Não sei. Eu, por exemplo, se tivesse uma empresa, não daria para o Zé Dirceu administrar. Mas eu não sei se ele melhorou. Exatamente, não é? Professor. Eu não sei se você, telespectador, daria a sua empresa, por exemplo, Vaccari. João Vaccari Neto. Tesoureiro do partido. Palocci. João Palocci. Para o Renan. Exatamente. Não é? Renan Calheiros. Para o Gedel Vieira Lima. Não sei se você daria o seu patrimônio para esse tipo de gente administrar. Cada um faça o seu julgamento. Eu não daria. No entanto, esse atestado de idoneidade que o povo, na sua maioria, deu ontem a esse grupo político, eles que saibam aproveitar, sob pena. Eles já conhecem o caminho, né? Exatamente. Já sabem o que passaram. Então, não vamos julgá-los novamente. Entendo que eles foram absolvidos ontem pelo povo brasileiro. Eu gostando ou não. Exatamente. Essa é a análise que a gente tem que fazer. Amigo, exatamente. O povo é soberano. Exatamente. O povo é soberano. Exatamente. O resto é golpe. Agora, nessa sua análise da absolvição pelo eleitor, chama atenção, professor, que Luiz Inácio obteve, podemos assim analisar, a sua vitória no Nordeste brasileiro, onde, nos 9 estados, venceu por larga e esmagadora maioria Jair Messias. Nas outras regiões, houve um equilíbrio pró-Jair Messias. Nos principais colégios eleitorais, inclusive, como Rio de Janeiro, Minas,
Gerais, São Paulo e, sobretudo, também nos Estados do Sul. Mas a vitória aconteceu pela manifestação do povo nordestino, mesmo sendo culturalmente um povo muito sofrido. Ou seja, Luiz Inácio ainda desfruta a condição de ídolo dos nordestinos. É, mas se você olhar matematicamente a eleição, o Messias, o Jair Messias, perdeu também no Sudeste. Não em quantidade de votos, que ele esteve à frente no Rio, São Paulo, em Minas quase que empata, mas ele perdeu votos em relação à eleição passada. Ao primeiro turno. Não, e a eleição de 18. Ah, sim, de 2018. Ele perdeu votos em São Paulo, ele perdeu votos no Rio de Janeiro, não foram poucos, ele perdeu votos em Minas. Os três principais colégios eleitorais. Então, aí o Nordeste está levando a culpa. Mas no Nordeste, o PT sempre ganhou. O PT sempre ganhou no Nordeste com larga margem. Então, até peguem o mapa eleitoral e analisem. A derrota... O Jair perdeu para ele mesmo. Ele perdeu apoio. E onde ele perdeu apoio? No Sudeste. Aquele apoio que ele teve em 18 no Sudeste, ele não teve agora. Se ele tivesse mantido aquele número de votos de Minas, São Paulo e Rio de Janeiro, que ele teve em 2018, ele teria sido reeleito. O Nordeste não atrapalhou em nada ele, porque o Nordeste sempre foi esse quadro que nós estamos observando, pelo menos em 14 e em 18. Então, estão jogando a culpa no povo nordestino, que ele não tem. Ele sempre foi isso. Ele sempre foi essa linha de voto, essa linha de raciocínio e essa linha de decisão. Messias, Jair Messias Bolsonaro, perdeu nesses três estados uma quantidade de votos que teria dado a reeleição a ele. Concluo dizendo esse tema da seguinte forma: Bolsonaro perdeu para ele mesmo. Professor, só para que fique esclarecido, quando você se refere à culpa, na realidade é um termo que tem sido utilizado pelos derrotados. Exatamente. Né? Nós estamos usando a linguagem que se está falando. Exatamente, da mídia. Exatamente. Da mídia. Sabemos que estatisticamente... Escolha não, cada um tem o direito de escolher. Logicamente. Estatisticamente, numericamente, observamos que a diferença acentuada de votos aconteceu nos 9 estados do Nordeste, a quem temos, evidentemente, também grande apreço e admiração, e brevemente estarei visitando uma bela capital nordestina, professor, também conhecida como Maceió. Professor... Maceió. De boas memórias. Eu tenho lá um conhecido. Sim. Taxista. Depois até te passo... O contato dele. E ele... Na época eu era vereador, meu filho era gerente de uma empresa lá em Maceió. E ele me pegava sempre no aeroporto e ele falava: e aí, professor, como é que está a política lá em Friburgo, Nova Friburgo? Aí eu falava, contava ele e depois eu perguntava: e aí, como é que está? Aí ele falava assim: rapaz, Alagoas é o estado que mais produz político corrupto no Brasil. Aqui a produção é séria. Sabedoria popular, professor, sabedoria popular. Agora, me referindo a uma questão que você afirmou, se bem que dá para desenvolver um programa só sobre essa questão, mas precisamos ouvi-lo. Quando você diz que Jair Messias perdeu para ele mesmo. Perdeu para ele mesmo. Faltou a ele a visão do que é ser um estadista e a visão do que ele representava naquele momento. O voto nele em 18 não foi pela qualidade, pelo programa dele, por aquilo que ele convenceu o eleitor. Foi um voto de repúdio ao sistema corrupto que ali estava. Ele não entendeu isso. Primeira coisa que ele faz: olha, vamos ver onde começa a queda do Bolsonaro. Antes de tomar posse, ele convida Sérgio Moro para ser ministro
da justiça. Exatamente. Quem é Sérgio Moro? É o juiz que condenou Lula em primeira instância e outros. Mandou prender, inclusive. Sérgio Moro, por sua vez, não deveria aceitar, mas a vaidade foi maior. Aceitou. Eu vou dar um exemplo aqui, vamos pegar o futebol. Vamos pegar o futebol, uma decisão. Teve uma decisão no Campeonato Carioca há tempos atrás, que uma decisão Vasco e Flamengo. E o Flamengo empatou o jogo, o empate era o título, com um gol ilegal. E quando terminou o jogo, em cima da hora ali, o gol, tal, não deu nem saída, terminou o jogo, o goleiro do Flamengo diz, dá uma entrevista e diz o seguinte: roubado é mais gostoso. Lembra disso? Lembro. Não é? Exatamente. Roubado é mais gostoso. Tempos depois, aquele árbitro, segundo consta, estava assistindo um jogo aqui no campo do Friburguense, acompanhando não sei quem, com uma camisa do Flamengo. Ou seja, o árbitro daquele jogo praticamente deu a volta olímpica com o Flamengo na comemoração do título. Foi o que o Sérgio Moro fez. Ele deu a volta olímpica com o Jair Messias Bolsonaro. Por quê? Não tem como você dizer que o Lula preso não atrapalhou a campanha do PT. Lógico que atrapalhou. Certamente. A liderança que ele tem está aí demonstrando. O Lula é muito maior que o PT, mas é muito maior, né? Como Brizola foi maior que o PDT, como Ulisses foi maior que o MDB. Não é verdade? É verdade. Essas figuras são maiores que as legendas. Então, aquele ato da prisão, a partir do momento que o Moro, que o Bolsonaro convida e que o Moro aceita, eu estava participando de um programa de rádio quando veio a notícia e eu falei: olha, começa aí a absolvição do Lula. E os debatedores acharam ruim comigo, que eu estava pessimista. Eu não estou pessimista nem otimista. Eu estou analisando fato, porque nós analisamos fatos. Eu não analiso, não venho aqui falar o que o Zuri gosta, nem ele Exatamente. Vai me perguntar o que eu gosto. Certamente. A gente tem que ter um compromisso com você que está assistindo boa, aqui. Boa, professor, boa. Esse é o nosso compromisso. Boa, amigo. Questão de agradar e desagradar é na hora que a gente toma a nossa cerveja ali e mesmo assim a gente diverge. Mas aqui não, aqui nosso compromisso é com você. Então a análise que eu faço é onde ele começou a cair, onde ele começou a perder para ele mesmo, quando ele botou Sérgio Moro, ministro da Justiça, acabou com a Operação Lava Jato. Não sei qual foi o interesse dele. Dizem que tinha alguns parentes dele que seriam incluídos no andamento do processo. Dizem. Eu nunca soube concretamente disso. Não sei se você soube, mas ouviu falar também que existiam tendências de... Então, não sei qual o interesse foi aquele. Mas ali, naquele ato, começou a derrota dele, culminada ontem... Aí, hoje, aos 20 minutos da segunda-feira, conforme você falou, totalizando o cenário de votação. Agora, professor, ainda nessa questão, antes de tratarmos aí das expectativas para o próximo mandato do presidente eleito, Luiz Inácio, o atual presidente Jair Messias, até o presente momento, durante a gravação desta edição, ainda não se manifestou acerca do triunfo de Luiz Inácio. Embora isso já tenha acontecido no plano nacional por muitas lideranças de situação e de oposição, pela grande maioria dos governadores eleitos em segundo turno e também por autoridades internacionais. Este silêncio de Jair Messias pode ser interpretado como silêncio dos traídos? Jânio Quadros renunciou 6 meses após tomar posse. Uma votação esmagadora que ele teve. E dizem que ele gostava de um licoroso e teria... Licoroso, amigo, é um uísque. Exatamente. A forma que a gente fala aqui. Exatamente. Que ele gostava de um licoroso e
extrapolou a dose e acabou mandando uma carta de renúncia ao Congresso Nacional e foi embora para São Paulo achando que o povo estaria esperando na rua para que o reconduzisse com poderes extremos, rasgando a Constituição, Constituição de 46, que estava em vigor, e que ele retornaria a Brasília como um ditador. Bom, isso não aconteceu. Reza a lenda que, quando ele chegou em São Paulo, ele já curado dos efeitos do licoroso, que ele perguntava à esposa dele, Eloá, cadê o povo? Eloá, cadê o povo? E não tinha povo. E, naquele momento, já se criava a crise institucional que os militares não queriam que o João Goulart assumisse. Bom, mas aí é outra história. Pode ser que o Jair Messias esteja esperando o povo, né? A manifestação do povo. Pode ser, não quero dizer que seja isso. Mas um amigo meu fez uma análise interessante em meados do governo do Bolsonaro. E eu achei interessante que ele disse que o Bolsonaro era o Jânio Quadros sem uísque. Tinha umas ações... Semelhanças. Pouco tempo que o Jânio Quadros ficou no governo, ele criou muita polêmica, né? Ele proibiu corrida de cavalo durante a semana, ele proibiu as mulheres de usarem biquíni, e por aí foi. Criou uma série de polêmicas, foi um gestor de curto prazo, mas extremamente polêmico. E o Bolsonaro foi polêmico, está sendo polêmico. Exatamente. Não é? Então, não se tem notícia que ele gosta de licoroso. Quem sabe esse meu amigo está certo. Exatamente. Né? Professor, nós vamos encerrar esse bloco, até porque precisamos virar a página e tratar do futuro. E, para sua informação, também cabe registrar que Jair Messias Bolsonaro conseguiu o mandato de deputado federal por 7 oportunidades consecutivas e já esteve filiado a 9 partidos políticos diferentes. Ou seja, me parece que ele entra para a história como aquele que teve um breve histórico na política nacional e que também, por conta do seu descontrole emocional, pelo seu desrespeito ao rito do cargo, que me chama a atenção e me incomoda muito, perdeu a oportunidade de se reeleger nesta condição, sendo o primeiro presidente em exercício que tenta a reeleição e não consegue. Depois do intervalo, retornaremos com a nossa opinião, que nesta edição está absolutamente, eu diria, provocante. Não saia daqui, afaste-se da tela do seu celular. Estamos juntos é muito mais que só uma frase para estar. Representa a nossa dedicação em criar produtos pensando no que mais importa. Você e sua família. São fechaduras, puxadores, cadeados e outros itens que estão no balcão de sua loja, no seu dia a dia e até nas suas horas de lazer. Por isso, tenha uma só certeza. Em todos os seus momentos, tem que ser Stan. Axia Saúde, especializada em planos de saúde. Conheça nossas novas lojas em Friburgo e em Teresópolis ou peça um orçamento onde você estiver. Temos as melhores ofertas em planos de saúde da Unimed Serrana RJ totalmente personalizadas para você, sua família ou empresa. Faça como nossos 18 mil clientes. Seja Axia você também. Axia Saúde em Nova Friburgo e Teresópolis. Tão confusos, nem sempre conseguimos enxergar as coisas boas que continuam acontecendo à nossa volta. O Marcos e a Paula foram morar juntos no apartamento que eles compraram. A dona Ana se aposentou e trocou a vida da cidade grande pela tranquilidade da serra. Está amando morar pertinho de tudo. A Ali
Alice e a Júlia viraram sócias e estão montando um escritório lindo no Vila Boulevard. Apesar de tudo, sonhos continuam existindo. E há 49 anos, a Gemini constrói sonhos junto com você. Você que é MEI, microempreendedor individual, já deu o primeiro passo para a sua independência. Agora, a Acianf quer te ajudar a crescer. Aqui você tem o nosso apoio desde a abertura e em todas as etapas. São muitos serviços disponíveis para você. Emissão de boleto DAS, emissão de nota fiscal, desconto em plano de saúde, consultoria jurídica e contábil e muitos outros. Procure a Acianf e saiba mais. Acianf, a casa do MEI. Programa Cidade Real, credibilidade, imparcialidade, informalidade, um toque de bom humor e de bastidor. No término do intervalo, eu estava tentando buscar um café fresco que foi preparado pela querida Lídia Dias. Entretanto, tive que voltar às pressas para esta mesa, né? Exatamente, professor! Para que não houvesse qualquer interrupção. Mas certamente o farei no momento certo. Como também, neste momento adequado, apresentaremos a nossa opinião, que é produzida pela querida professora, advogada, criminalista e figura das mais inteligentes, Aline de Freitas Spinelli, que o faz com coragem, com ousadia, com responsabilidade, lhe provocando e desafiando no quadro Opinião Pública. Vamos juntos acompanhar! Olá, caríssimos telespectadores do Cidade Real e do nosso querido democrático contraditório Opinião Pública. Hoje, 31 de outubro de 2022, amanhecemos nessa segunda-feira com um novo presidente da República eleito dentro dos moldes constitucionais, dentro de todos os ditames em que o TSE presidiu, tomou conta e fiscalizou. Tivemos uma eleição auditável e pacífica. Não vamos hoje levantar a bandeira da caça às bruxas, nem da beligerância, nem da guerra, nem de nenhum tipo de inconformismo. Por quê? Ao final de todo jogo, de toda eleição, de toda partida, sempre um time sai vitorioso e o outro sai perdedor. É assim a democracia, foi assim em 2018, foi assim em muitas, muitas eleições. E não poderia ser diferente agora, diante de tanta polarização e tanta briga, tantos rompimentos de amizades e negócios. Chegou a hora de pacificar o país, de levantar a bandeira branca, de levantar a bandeira da paz que o Brasil precisa nesse período de pós-pandemia. O processo ocorreu de forma sistemática, totalmente auditável, como já foi dito, e se fez soberana a voz popular. Os resultados foram anunciados antes das 22 horas do dia 30. Ou seja, mais de 150 milhões de eleitores exerceram seu direito ao voto e sim, foi declarado o presidente que tomará posse dia 1º de janeiro de 2023. O que a opinião pública quer é refletir sobre a seguinte situação. Agora, não é hora de fazer pirraça, não é hora de trazer à baila discussões desnecessárias, discussões de pirraça. Devemos nos abraçar e correr atrás do prejuízo. Vamos reunir o Brasil, vamos reerguer a nação, todos em prol do bem-estar comum e do bem-estar pessoal, por que não? Ontem assistimos o discurso da ministra Carmen Lúcia, do presidente da Câmara, todos comemorando a vitória da democracia, a vitória de um sistema
que foi escolhido por nós e que a gente seja sempre capaz de cumprir o que determina a nossa Carta Magna, a nossa Constituição Cidadã. Foram 2 milhões de votos de diferença, uma diferença pouca, mas uma diferença que fez valer a soberania e a ordem do dia, um país a ser reunido, reerguido e reconciliado. Devemos agora nos preocupar em levantar a bandeira da pacificação. Eu repito, não é hora para fomentar o discurso daquelas ações que, ao serem abraçadas, descobrem dentes e aguçam punhais. É hora de reinar a paz, a saúde, o equilíbrio e o progresso. Vamos arregaçar as nossas mangas, porque é claro que um governo federal interfere na nossa vida. Pode fazer bem, pode fazer mal, mas no final das contas, quem escreve a nossa história somos nós mesmos, de acordo com a nossa conduta, com o nosso esforço, com a nossa dedicação e para quem acredita no nosso merecimento. Essa é a nossa opinião, que é pública. O contraditório vai ser sempre a nossa escolha. Se sintam felizes para comemorar, não tenham medo de comemorar. Vamos esquecer o medo e vamos fazer um brinde à democracia. A sorrir, eu pretendo cantar a vida. Até semana que vem. O quadro Opinião, conforme disse, tem a autoria intelectual de doutora Aline de Freitas Pinelli, que o faz com extrema sensibilidade, coragem, ousadia, responsabilidade emoldurada. E o professor se assusta quando eu faço essa sinalização pela sua encantadora beleza. Realmente, professor, a professora de Direito Penal, Aline de Freitas Pinelli, aborda um aspecto muito interessante, ou seja, aos vitoriosos cabe a comemoração. Aos derrotados, conforme você já nos ensinou no começo do programa, rumar para a oposição. E aos eleitores entenderem que as eleições terminaram. As eleições terminaram, não tenho o que reclamar. Campanha medíocre que foi, uma das piores... Perfeito. Uma das piores campanhas que eu tive nos meus 50 anos de política. Completando 50 anos agora que eu participei da primeira campanha política do saudoso prefeito Amâncio Azevedo. Precisamos comemorar, professor. 50 anos. Exatamente. Licoroso na mesa. Boa. Doutor Amâncio ganhou a eleição pelo MDB do engenheiro Ariosto Bento de Mello. Os dois sozinhos, um pelo MDB e o outro pela Arena. E eu participei da campanha do doutor Amâncio, que era muito amigo do meu pai. Meu pai já estava doente, não tinha como participar e pediu que eu ajudasse. E eu, então, fui participar dessa campanha há 50 anos atrás. E chamo a atenção, Zuri, o nível dos candidatos, né? Hein? De um lado, o engenheiro Ariosto Bento de Mello. Do outro, o médico, que já tinha sido prefeito por duas vezes, deputado, vereador, vice-prefeito, prefeito duas vezes, deputado estadual, nunca perdeu uma eleição, Amâncio Mário de Azevedo. Esse era o nível da política em Nova Friburgo. Mas... Atualmente existe o compromisso com a mediocridade, conforme você sempre afirma. A mediocridade tomou conta e fica só essa lembrança bonita aí desses 50 anos de vida de campanha eleitoral. E eu nunca vi, naquela época nós não votávamos para governador nem um presidente da República. E quando começamos a votar novamente, recuperamos os direitos de escolha, a primeira eleição de presidente da República, em 1989, nós tivemos um cenário que o Lula estava, o Fernando Collor, foram os dois que foram para o segundo turno,
mas o eleitor não escolheu figuras de representatividade e honradez dentro da política que marcaram seus tempos. Leonel Brizola, exatamente. Aureliano Chaves, Mário Covas, Paulo Maluf, Ulisses Guimarães, né? Quer dizer, olha o cenário que era. Aí você vai olhando, o tempo vai passando. Enéas Carneiro. É, Domingos Afif, né? Afif Domingos. Exatamente. Né? E outros nomes que não vai dar para lembrar todos. Mas você tinha um cardápio extenso. Variado. E qualificado, né? De qualidade, né? Para você fazer a escolha. Aí, a campanha política que se tem hoje, e que terminou no último sábado... É sofrível. Aquele debate da TV Globo de sexta-feira foi uma das coisas mais deprimentes que eu assisti, né, ao longo desses 50 anos de campanha política. Ao tempo todo, um chamando o outro de mentiroso. E qual foi a sua conclusão? Os dois são mentirosos. Ambos tinham razão. Ambos tinham razão. Mas não é só a minha conclusão. É verdade. O povo viu aquilo ali. Os dois são mentirosos. Exatamente. Então, qualquer que fosse o resultado, é um mentiroso que vai governar o país. Né? Professor, por falar em mentiroso que eles é que passaram isso aí. Exatamente. Não sou eu que estou classificando, mas, não. Mas, evidentemente, respeitando democraticamente o resultado das urnas e considerando-se que já começamos a caminhar para a reta final, qual a sua expectativa para o futuro mandato do presidente da República, eleito, porém não empossado, Luiz Inácio? Obviamente que, em dado momento, iríamos aprofundar com as peças colocadas sobre o tabuleiro, conforme você nos ensina, ou seja, com a composição do seu ministério. Mas, neste momento, qual a sua expectativa e qual a sua, eu diria, vidência? Bom, olha só, em relação ao Congresso Nacional, Lula não tem que se preocupar. Não tem que se preocupar, não, professor? Não tem que se preocupar. O Centrão é poder. E o Centrão não está ali porque pulou a janela. O Centrão está ali no seu direito de voto. Foi eleito. É a maioria dentro do Congresso. Exatamente. Hoje. É a maioria. Estou falando da Câmara e do Senado. Quando fala Congresso, estamos falando das duas casas. Né? O sistema nosso é bicameral. Né? Então, essa linha de centro ela é predominante. Mas não é inegociável, são facinhos para acertar. Então, isso aí o Lula, não, ele sabe, ele conhece. Ele é um bom negociador. É, o Bolsonaro entrou dizendo que não queria papo com o Centrão, acertou. E o Lula não falou nada porque ele sabe que naquele campo ali ele joga, não precisa jogar de trava alta. Ele conhece o gramado. Exatamente. Então, exatamente. Aquilo ali, no, o grande problema que eu vejo é que o cenário mundial hoje não é aquele que o Lula pegou em 2003. Não é. Nós tínhamos uma economia mundial completamente diferente do que se tem hoje. Nós tínhamos uma estabilidade... Vamos tirar só aqui a América do Sul. Nós tínhamos uma estabilidade econômica nos nossos vizinhos aqui que poderia ter um ou outro fora da linha do ponto fora da curva, mas a maioria dos países, principalmente os mais representativos, estavam numa situação econômica equilibrada. Hoje não. Hoje você vê problemas sérios. Você não tem problema, não vê problema no Uruguai. Quase que não se tem notícia do Uruguai, talvez... Onde o Flamengo jogou agora? Equador. Talvez esses dois. Os demais têm problemas sérios econômicos. Sem dúvida. Né? Inclusive o Chile. Inclusive o Chile, que teve uma estabilidade maior após saída do Pinochet. No restante do mundo, a coisa está complicada. Nós temos uma guerra na Ucrânia. A Rússia, o tempo todo, ameaçando o mundo economicamente, belicamente, ameaçando soltar bomba. Né? Você tem uma situação que é sempre tensa
né, na área dos países mais totalitários, é um provocando o outro o tempo todo, e a economia não está equilibrada. Olha onde está a nossa taxa de juros. O Michel Temer, quando saiu, com todos os defeitos que ele porventura possa ter, nós tínhamos uma taxa de juros próxima a 2% anual, né? Hoje ela está em quê? Quase 14%. Exatamente. E vai subir. Nós tínhamos uma inflação dentro da meta, próximo a 4%, um pouco menos. Hoje nós já temos uma inflação fora, completamente fora da meta. O produto interno bruto vem se recuperando, mas o cenário mundial é o que mais preocupa. Então, aquela organização econômica, tanto interna quanto externa, que facilitou os primeiros governos do PT, não existe mais. Então, muitas das promessas feitas terão dificuldades de serem cumpridas. É a análise que eu faço. Além do que, professor, me permite acrescentar que o primeiro mandato de Luiz Inácio, que foi o melhor entre eles, ele herdou um cenário econômico plenamente equacionado através da equipe de Fernando Henrique Cardoso, que me parece estar retornando também neste momento para gerir as finanças do país. Mas a equipe de Fernando Henrique Cardoso pegou a economia arrumada pelo Itamar Franco e pelo seu ministro da Fazenda, que foi o Ciro Gomes. Então, a equipe do Fernando Henrique Cardoso pegou toda aquela estrutura montada e soube conduzir. Nós chegamos a ter um momento em que o real valia mais do que o dólar. Exatamente. A gente sabia que aquilo não seria permanente, mas houve, nós vivemos isso. Exatamente. Não é? Hoje você tem, o mercado financeiro hoje parece que reagiu positivamente ao resultado da eleição, e vamos ver qual vai ser esse comportamento daqui para frente. Mas o cenário não é o mesmo, a economia interna não está organizada, e o mundo tem ações que nos preocupam muito. Essas pessoas, talvez o Henrique Meirelles, que foi presidente do Banco Central no primeiro governo do Lula, parece que nos dois governos. Exatamente. Do Lula, foi presidente do Banco Central, ele é de origem tucana, e depois ele foi ministro da Economia do Michel Temer. Michel Temer. Ele conhece. Conhece. Né? Conhece da matéria. Conhece da matéria. Estava exercendo a função de secretário de Fazenda de São Paulo. Do Estado de São Paulo. Do Estado de São Paulo. Agora, resta saber se o Mercadante vai deixar. Né? Porque o Lula tem a equipe dele. Se Gleisi Hoffmann vai permitir. Exatamente. Porque quem terminou como ministro da Dilma na área econômica foi o Guido Mantega. Ele vai entregar a bandeja, sim, então vai depender muito da habilidade do presidente em colocar pessoas de extrema competência para fazer ou tentar cumprir as promessas que fez. A partir de 1º de janeiro de 2023, Luiz Inácio Lula da Silva é o presidente de todos nós brasileiros. Boa, professor. Tá? Boa. Todos nós. Então, a pacificação do país é extremamente importante e as pessoas falam assim, vamos torcer. Política não é competição esportiva para a gente torcer, né? Vamos fazer votos, que a próxima gestão seja uma gestão de realizações ao interesse maior da população brasileira. É o que esperamos. Professor, por derradeiro, rapidamente, com o Clube de Regatas Vasco da Gama na Série A, pula a partir isso. Pula. 2020. Pula isso. Falando de coisa séria. Aí você me tira do sério. Sensacional, professor. Mas eu me divirto lhe provocando. Falando de coisa séria, você falar de Vasco da Gama. Amigo, aqui. Um abraço. Que satisfação tê-lo conosco. Você que sempre comparece aqui atendendo os nossos convites, provoca picos de audiência, diversão, reflexão e, sobretudo, professor, conforme você afirmou,
nós temos compromisso com a opinião e com a verdade. Claro. Simples assim. Não temos compromisso... Por isso que eu não quis me meter em negócio de Vasco. e agradar qualquer que seja o lado que, nesse momento, se encontra o país. Nosso compromisso é com a verdade e com a opinião. É muito bom tê-lo sempre conosco. Obrigado. Forte abraço. Até a próxima. Ótimo. Precisamos encerrar definitivamente, agradecendo novamente a sua qualificada e expressiva audiência e, sobretudo, rogando a Deus, Pai Todo-Poderoso, para que proteja, abençoe e ilumine aqueles eleitos nos pleitos eleitorais. Permite rapidamente? Uma parte. Amanhã é dia 1º. Exatamente. Dia dos homens. Dia todos dos... os santos. Todos os santos. Sensacional. Retomando feita a ordem. Rogando, então, novamente, e de joelhos a Deus, Pai Todo-Poderoso, para que proteja, abençoe e ilumine os eleitos recentemente, para que tenham comprometimento com o nosso país, que é o que nos une. Cuidem-se bem e até a próxima edição.